Meus irmãos, eu quero convidá-los a começarmos a cantar, enquanto os demais descem. Aí eu peço para que coloque-se em pé, e o cântico será o 155 do cantor cristão, O Grande Amigo. 155, O Grande Amigo. Os irmãos ainda em pé, peço a todos para curvarem suas cabeças, um segundo momento de oração, e nosso incentivo sempre é uma expressão especial de adoração a Deus. Então, invoque o nome do Senhor, o Rei dos Reis, o Deus eterno, invisível, aquele a quem homem algum jamais viu, nem é capaz de ver. Aquele ao qual os anjos, apesar de maiores do que nós em glória, se prostram com reverência e dizem: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. O Deus que fez os céus, a terra, o Deus magnífico. Louve o seu nome. Eu peço a intercessão dos irmãos por alguns motivos. Amanhã começará o acampamento infantil. Cerca de 80 crianças. E, meus irmãos, com grande responsabilidade. A gente pensa pelo número de crianças, realmente a responsabilidade é muito grande. Que Deus dê sabedoria à irmã Cíntia e a todas as pessoas envolvidas. Proteção do Senhor nesses 3 dias, na ida, na volta, nos momentos que alguém precisar sair para comprar alguma coisa, livramento de homens maus, livramento de acidentes, de animais peçonhentos e livramento de pecar contra o Senhor. É uma responsabilidade muito grande porque estamos falando de coisas eternas. Crianças ali poderão ter uma entrega de vida para a eternidade. E lembrando que Jesus Cristo tem uma atenção especial para com os pequeninos.
Ele disse que melhor seria amarrar uma pedra no pescoço e jogar no mar do que ser tropeço para um desses pequeninos. Oh, meus irmãos, vamos revestir esse acampamento infantil com as nossas orações. Que nós possamos ver desses investimentos vidas sendo transformadas por Jesus Cristo. Essas crianças crescendo na presença do Senhor, se tornando adolescentes, jovens, quem sabe, e o Senhor confirme isso, futuros missionários, futuros pastores, aqueles que levarão adiante essa bendita obra. Peço a oração dos irmãos também pelos nossos enfermos, a nossa irmã Corina, que sofreu um acidente à saída do culto há um tempo atrás, fez a sua cirurgia na segunda-feira, estivemos com ela hoje e a frase dela é essa: só gratidão. Então ela fez questão de dizer isso: pastor, só gratidão. Então agradeçam a Deus e peçam pela plena recuperação dela. A irmã Ruth, mamãe de Davi e da irmã Judite, está internada já há alguns dias, estivemos com eles também hoje. O irmão Arlindo, a irmã Laodiceia, a irmã Elza, Clay, Ney, Alírio, João Felipe, Maria de Jesus, irmã Águida, Zélia Brito, Lúcia Figueira, a igreja perseguida. Meus irmãos, um despertar de Deus ao povo do Senhor, que haja avivamento em nosso meio, consagração de vidas, busca pela face do Pai. E que o Senhor, em 2020, levante obreiros em nosso meio para a seara do Senhor. Meus irmãos, vamos orar por vocacionados. Deus, levante trabalhadores no nosso meio. Queremos ver almas rendidas à obra missionária. Peço ao pastor Infante para orar em voz audível. Santo Deus e Pai, nós agradecemos ao Senhor pela salvação que temos na pessoa do Teu Filho amado. Agradecemos o Senhor pelas bênçãos que tem derramado, nos lembrando da chuva. Obrigado, Pai. E agora, Santo Deus, diante de Ti foram colocados esses pedidos. Santo Deus, as atividades da Tua igreja, nossos missionários. Abençoa também os nossos irmãos que estão enfermos. Que a Tua boa mão, santa mão, poderosa mão, esteja fofando o leito de dor de cada um. Amém, Senhor. E que para a glória de Jesus Cristo, o nome do Teu Filho seja glorificado. Amém. Na vida de todos eles. Amém. Abençoa a Tua palavra que será aqui agora exposta, que venha, Santo Deus, nos abençoar, consolar e desafiar. É a nossa oração em nome de Jesus e para a Sua glória. Amém, Senhor. Amém, Senhor. Amém. Os irmãos podem assentar-se. Nossos avisos são poucos, mas necessários. Poucos, mas necessários. Então, meus irmãos, domingo agora, teremos uma reunião com os diáconos e com os introdutores. Aí eu peço, por favor, para que os irmãos estejam presentes às 15 horas no Salão da Mocidade. Reunião com os diáconos e com os introdutores. Alguns assuntos que são pontuais e nos ajudarão muito em 2020, se forem abraçados. Aí, por favor, essa reunião. Também com os violonistas. Todos os violonistas, uma reunião próximo domingo, às 18 horas. Domingo pela manhã, escola dominical, o missionário Arley estará falando à escola dominical. Aí, meus irmãos, eu quero fazer aqui um pedido carinhoso. Nosso missionário passa o ano inteiro longe, às vezes até 2 anos. Então, quando ele está entre nós, é importante que nós possamos ouvir o que, que Deus tem para nos dizer por meio dele. Eu quero que os irmãos façam um compromisso. Compromisso de domingo, 9 horas, estarem aqui para ouvir o missionário. Sei que será um final de semana típico por conta do acampamento infantil. Mas aqueles que puderem, por favor, estejam entre nós. Ele também fará uso da palavra no domingo pela manhã. Meus irmãos, ainda lembramos do retiro da igreja que acontecerá no feriado de fevereiro, 20 a 23 de fevereiro. As inscrições já estão abertas. Aí, por favor, valorize a iniciativa da sua igreja, momento de comunhão, de aprendizado da palavra, que seja um renovo do Senhor na vida de todos os participantes.
É só procurar o irmão Giovando, a irmã Deuselina, ou então aqui a secretaria da igreja. E os irmãos estejam orando pelo aniversário da igreja, 120 anos, será comemorado de 13 a 15 de março, próximo agora. Esteja orando pelo missionário Sérgio Botileiro, que será o nosso preletor. Os nossos ensaios de conjuntos e coros já começarão agora em fevereiro. Aí aqueles que fazem parte já estejam sabendo que os ensaios retornarão agora em fevereiro. Por fim, o acampamento infantil começa amanhã. E é muito bem organizado mesmo, e precisa ter um motorista que esteja à disposição para, caso precise, comprar alguma coisa, trazer alguém aqui, ele esteja ali apenas para fazer isso. Autorizado pela igreja, tem o nosso irmão Coló, só que ele também está à frente dos conselheiros. Aí, para ele, como é que diz, ficar com o olho no peixe e com o olho no gato, fica difícil. Então, quero pedir aqui à igreja a autorização para que o nosso irmão Hermínio Júnior esteja autorizado a dirigir o carro da igreja, caso haja necessidade, durante um acampamento. Então, o Hermínio, conhecido da igreja, tem o Hermínio pai, aí o Hermínio Júnior. Aí, não é uma sessão, então só vou pedir algo aqui agora e a gente ratifica em assembleia, já dando autorização para que ele dirija em outros momentos também. Mas hoje é apenas para o acampamento infantil. Aí, aqueles que puderem nos dar esse voto de confiança, por favor, levante suas mãos. Muito bom, muito bom. Princípio Batista, de cada membro poder se manifestar. Nós tivemos aqui uma maioria maciça favorável. Mas, caso alguém seja contrário, é a sua liberdade também, nós entendemos e respeitamos. Há alguém contrário? Então, nós entendemos que, unanimemente, nos foi dado essa liberdade de autorizar o Hermínio a dirigir para o acampamento infantil. Agradeço muito o voto de confiança a nós e o apoio ao acampamento infantil. Peço encarecidamente que esteja orando pela liderança, pela irmã Cíntia e por aquelas crianças. Agora nós queremos conhecer os nossos visitantes. Aí, caso esteja entre nós alguém nos visitando, irmão de outra igreja, amigo, por favor, coloque-se em pé. Nós queremos destacá-lo e cumprimentá-lo. Há alguém nos visitando? Não seja tímido, mas também não se sinta constrangido. Então, para não constrangê-lo, não vou identificá-lo nesse momento. A equipe responsável pelo projeto Vinde é a número 3. O que eu estou fazendo? Eu estou pegando do zero esse ano. Então, peguei a equipe 1 no primeiro domingo, equipe 2, agora a equipe 3. Então, os responsáveis são... Desculpem. Arlindo José, Darcy Benevides, Eli Braga, Francisca Borges, Ildenir Rocha, Jaci Soares, Thomas Nedart, Karine Mendes, Marilide Silva, Mavione Sampaio, Nicélia Rocha, Orlinda Andrade, Rosilene Carvalho. Aí contamos muito com o apoio dessa equipe para orar e trazer visitantes à Casa de Deus no próximo domingo. Fica a nossa palavra de saudação aos internautas. Muitos são os que nos acompanham pela internet, de forma que nós já chamamos até de congregação virtual. Sintam-se abraçadas por nós. Para a glória de Deus, convido aqui o irmão Wilson. Ele vai louvar a Deus nesse momento. Eu queria pedir para os irmãos cantar o coro, certo? É o 517, no eterno lar, querido lar, ei-los entrando um a um, no eterno lar, no lindo lar, sim, um a um. Todas as terras irão chegar um a um a um, na eterna mansão para ali morar, sim, um
estão vestidos de trajes celestiais, bem longe do mundo e dos tristes ais, desfrutam com Cristo a perfeita paz, gozando uma vida que satisfaz no eterno lá, querido lá. Havemos de ali chegar um a um, da glória dos salvos compartilhar, sim, um a um, irão entrar nesse lar de além, sem muito sofrer no viver de aquém, mas outros terão de lutar, sofrer, porém hão de entrar sem desfalecer no eterno lá, querido lá, ei-los entrando um a um, no eterno lá, no lindo lá, sim, um a um. A ti, Senhor, todos nós queremos viver sob o teu favor. Sim, todos nós contigo almejamos participar da vida gloriosa do eterno lá. Ó, tu que dominas a terra e os céus, transportam-nos todos nos braços teus, no eterno lá, querido lá, ei-los entrando um a um, no eterno lá, no lindo lá, sim. Graças a Deus, graças a Deus. Meus irmãos, quarta-feira passada, eu não estava aqui, estava no encontro de obreiros da Missão Novas Tribos, mas a gente fica com o coração aqui. E aí a gente acessou a internet e eu fiquei muito abençoado com o culto que aconteceu aqui. Muito abençoado mesmo. Então foi bem participativo, houve uma boa resposta. Hoje eu confesso que eu estou vendo muito menos pessoas, de tal forma que o complexo de inferioridade me dá a sensação de que quando eu estou fora, o pessoal vem. Não, mas eu entendo que tem dois fatores. Primeiro é que, devido ao acampamento que acontecerá amanhã, muitos estão tão envolvidos que não puderam estar aqui. O segundo fator é que o tempo está um tanto mais chuvoso e a gente sabe que tem aquele crente sonrisal, né? Mas eu queria nos fazer um desafio esse ano, fazer os nossos cultos de quarta-feira bem mais participativos. Eu estou com algumas propostas de ensino de cada mês, então já peguei um mês para ensinar só sobre tabernáculo. Meus irmãos, eu sou apaixonado pelo Velho Testamento, pela Bíblia toda, mas o Velho Testamento eu tenho uma identificação maior, e eu tenho alguns estudos sobre o tabernáculo, então um mês sobre isso, um outro mês sobre a doutrina do Espírito Santo, um outro mês com outro tema. Mas eu queria muito que os irmãos se incentivassem mutuamente, tanto a si, a sua casa, quanto aos demais irmãos. E até amigos, falam, olha rapaz, vamos na igreja, está tendo um ensino bíblico assim, é interessante. Vou até lhes pedir para começar a trazer caderno, caneta, para ir anotando. Eu creio que vai ser enriquecedor. Mas conto muito com o apoio dos irmãos. Hoje eu gostaria de compartilhar um devocional, mesmo assentados. Abram suas Bíblias, 1 Reis, capítulo 21.
Primeiro Reis, capítulo 21. Passagem curta, versículo 1 a 3. Primeiro Reis, capítulo 21, de 1 a 3. Diz assim: sucedeu depois disto o seguinte: Nabote, jezrita, possuía uma vinha ao lado do palácio que Acabe, rei de Samaria, tinha em Jezreel. Disse Acabe a Nabote: dá-me a tua vinha para que me sirva de horta, pois está perto ao lado da minha casa. Dar-te-ei por ela outra melhor, ou se for do teu agrado, dar-te-ei em dinheiro o que ela vale. Porém Nabote disse a Acabe: guarde-me o Senhor, que eu dê a herança de meus pais. Meus irmãos, essa narrativa aqui fala do fundo do poço, do coração de Acabe. Então, em cima disso daqui, Acabe vai fazer uma coisa terrível. Nabote, por temor do Senhor, ele fala: guarde-me o Senhor. É que a terra foi dada por Deus e era para passar de pai para filho. Então Nabote, ele não queria abrir mão da sua terra, porque ele recebeu dos pais, queria passar para os filhos. Então, temor do Senhor. Acabe vai criar uma situação onde levantar-se-ão falsas testemunhas para dizer que Nabote blasfemou. Aí Nabote será morto como um blasfemo, e aí Acabe vai tomar posse da vinha. É em cima disso que vem o juízo sobre Acabe. Elias fala assim: da mesma maneira que o sangue de Nabote foi derramado aí, o seu sangue e o sangue de Jezabel vai ser derramado no mesmo lugar. Mas eu queria pensar não sobre o pecado de Acabe, de Jezabel, e o juízo que Deus trouxe por meio de Elias. Eu queria pensar sobre a vinha de Nabote. Queria pensar nisso. Uma das coisas que eu sou apaixonado pelo Velho Testamento é um verso do Novo Testamento, quando diz assim: tudo o que dantes foi escrito, para o nosso ensino foi escrito. Tem gente que acha que o Velho Testamento foi só para as pessoas do Velho Testamento. Mas o Novo Testamento fala: tudo quanto dantes foi escrito, para o nosso ensino foi escrito. Meus irmãos, aqui não está apenas uma história passada, não. Aqui tem uma história com diversas lições espirituais para o povo de Deus em todas as épocas. O que a gente pode aprender com a vinha de Nabote? Então, só para a gente pegar aqui uma linha de pensamento. Tem três árvores especiais para a cultura judaica, para a cultura bíblica judaica. Quais são essas três árvores? Figueira, oliveira e vinha. Então, se nós formos olhar assim, sabe, na... como é que a gente pode dizer? Lidar com árvore é o quê? Arvrologia? Claro que não é essa palavra que me fugiu, né? Mas se a gente for lidar assim com essa questão assim, agrônoma da cultura bíblica, as três árvores mais importantes são essas: figueira, oliveira, vinha. A figueira representa obras. Por exemplo, quando Adão, ele pecou, ele viu que estava nu, o que ele faz para resolver o problema dele? Ele se veste com folhas de figueira. Figueira na Bíblia representa esforço humano, obras. É por isso que Jesus Cristo chega debaixo de um pé de figueira que estava cheio de folhas, mas não tinha fruto. Religiosidade, apenas coisa exterior. Então, figueira na Bíblia, essa representatividade. Daí está muito associado com Israel, porque Israel era muito dado à questão exterior das obras, da lei. Oliveira, mais que conhecido, representa unção. É um símbolo do Espírito Santo. E vinha. O que a vinha representa? O que a videira representa? Representa alegria, representa abundância. Então, lembre-se que Deus havia falado que o povo de Israel entraria numa terra que mana leite e mel, uma terra de abundância, de fartura. Aí ele manda 12 espias. E esses 12 espias olham a terra por cerca de 40 dias e eles voltam.
E para mostrar que era uma terra de fartura, o que, que eles trazem? Um cacho de uvas. E eu não sei se vocês se lembram que foram dois homens para trazer aquele cacho de uva. Meus irmãos, pensa o tamanho desse cacho de uva. E aí eu já vi algumas fotos, algumas figuras das videiras de Israel. E eu entendi, porque os cachos realmente são grandes. Sabe, os cachos realmente são grandes. Então, figueira está associado com religiosidade, com coisas exteriores, com as nossas obras. Oliveira, com unção, com o Espírito Santo. E a vinha, com alegria, com abundância. Acabe está chegando e Nabote está dizendo assim: olha, eu quero a tua vinha. Meus irmãos, Acabe é o inimigo do povo de Deus. Acabe foi a porta de entrada para que Baal entrasse no culto de Israel. Antes de Acabe, não havia adoração a Baal. Houve outras formas de idolatria. Mas foi a partir de Acabe que Baal passa a fazer parte da adoração de Israel. Acabe representa nosso inimigo. E a vinha representa a nossa alegria. Representa aquela alegria que nos foi dada por Deus. E, meus irmãos, o que, que a Bíblia fala do inimigo? Que ele veio para matar, roubar e destruir. Assim como Acabe queria tomar posse da vinha de Nabote, meus irmãos, saibamos disso. O inimigo quer tomar posse da nossa alegria. Olha, nós fomos feitos à imagem e semelhança de Deus. O inimigo quer roubar a imagem de Deus que foi dada a nós. Ele quer matar essa imagem de Deus, ele quer destruir. Então o inimigo quer cada vez mais e mais tirar de nós essa alegria, essa dignidade. Nós que somos crentes, o Senhor nos deu o privilégio de sermos imagem de Cristo, de termos o bom perfume de Cristo, de termos uma nova vida em Cristo. O inimigo quer tirar isso. Jesus não falou que ele é a videira? Ele é a vinha? O inimigo quer nos tirar essa comunhão com a videira, essa comunhão com a vinha. Meus irmãos, o que mais que nos traz alegria? Teu casamento, tua família. Eu costumo dizer que depois de Cristo, minha maior alegria é ser pai. E vocês acham que o inimigo não quer me roubar essa alegria? A alegria de um bom casamento, vocês acham que o inimigo não quer roubar essa boa alegria? Olha, teu testemunho. Desculpa abrir isso. Moças, o inimigo quer roubar a tua virgindade, a tua pureza, a tua dignidade. Rapazes, o inimigo quer roubar o seu testemunho. E a pergunta que nós precisamos nos fazer é a seguinte: quanto vale a nossa vinha? Porque percebe que o inimigo começa dando um preço? Quanto vale a tua vinha? Se fosse colocar um leilão, sabe? Quem dá mais? Quanto vale a tua vinha? Quanto é que está valendo o teu casamento? Quanto é que está valendo a tua família? Quanto é que está valendo o seu testemunho? Meus irmãos, desculpa eu ser aberto com isso. Desculpa. Eu já vi moças que parece que leiloaram a virgindade delas. Não, mas o rapaz, ele é médico. Sim, é médico, mas não é crente. Não, mas o rapaz, ele é bem de vida. É bem de vida, mas não é crente. Não, mas o rapaz, ele é uma pessoa muito boa. É uma pessoa muito boa, mas não é crente. E desculpa, eu vivo com vocês há 17 anos. Estou indo para 17 agora. Pô, meus irmãos, quantas vezes que eu vi essa história acontecendo? Vai, vai, vai. A vinha se perdeu. Casamento? A vinha se perdeu. Filhos, oh meus irmãos, quantos filhos não são aqueles que estão, infelizmente, longe do caminho do Senhor? E a pergunta que a gente precisa se fazer: quanto vale a tua vinha? Primeira lição que eu vejo aqui, primeira lição, sabe, é, pensa bem nisso. Como é que se fazia uma vinha? Pegava-se um pedaço de terra e arava. Então, primeiro ara-se a terra. No que arou, ficou aquelas pedras. Aí
tira-se as pedras. Arou a terra, tirou-se as pedras, começou a adubar aquela terra. E aí vai plantando a vinha. A vinha, no que vai crescendo, ela é uma planta, como é que a gente chama? Planta aérea, né? Ela é uma planta aérea, ela precisa de esteios. Aí colocava-se os esteios para que a vinha fosse subindo por ali. Olha o trabalho que vai dando. Aí no que ficou os esteios, sabe? Fazia-se uma coisa chamada sebe. O que é uma sebe? Era uma parede em volta da vinha para que o animal não adentrasse a vinha, a pisoteasse e a comesse. Percebe que para que se tivesse uma vinha, tinha todo um esforço, tinha todo um trabalho, tinha todo um tempo investido. Não era do dia para a noite. Meus irmãos, como é que é o nosso testemunho? Quando você começou a dizer que você é crente em Jesus Cristo, sabe o que teus familiares não crentes disseram? Não dou 2 meses. Não foi isso? Não dou 2 meses. Você precisou arar a terra. E aí vários pedregulhos. Você precisou tirar esses pedregulhos. E aí você precisou fertilizar o campo. Você precisou colocar alguns esteios. Você precisou estabelecer alguns muros de proteção. Não foi assim? Olha o que Acabe chega em Nabote e fala. Primeira coisa que ele diz, olha o versículo 2. Disse Acabe a Nabote, dá-me a tua vinha para que me sirva de porta. Meus irmãos, fazer a vinha dá trabalho e leva tempo. Transformar a vinha em horta é só meter um trator. É só você chegar com uma foice. Porque todo mundo sabe que a videira, o pé de uva, é fácil, não precisa nem de machado. Com uma foice, você, um facão, uma ou duas pancadas, arrancou fora. Olha, meus irmãos, isso que para Nabote levou tempo, isso que para Nabote levou esforço, levou investimento, isso que trouxe calos nas mãos de Nabote, rapaz, para Acabe não significou nada. Para Acabe não significa nada. Meu irmão, teu casamento para o inimigo não significa nada. Ele quer fazer do teu casamento uma horta. Tua família, para o inimigo, não significa nada. Ele quer fazer da tua família uma horta. Quanto tempo você tem de crente? 10 anos de testemunho? Para o inimigo, não significa nada. O inimigo quer fazer do teu testemunho uma horta. Fácil. É só derrubar a sebe. Entra o gado, entra o cavalo, entra o burro, pisoteia e come. Percebe, meus irmãos, para o inimigo, 120 anos de nossa história. 120 anos para o inimigo significa nada. Nada. O inimigo não vê o esforço, ou não valoriza o esforço que foi tido para que a nossa história fosse construída, para que a nossa vinha fosse conquistada, para que ela começasse a produzir. Porque não é assim? As pessoas olham a fartura, mas não olham o esforço que houve para que houvesse fartura. É aquela história, né? De repente você trabalhou 30 anos para ter uma casa bonita. O camarada se formou agora, olha para você e fala, rapaz, como é que você conseguiu essa casa bonita? Aí você fala, rapaz, teve 30 anos para ter essa casa bonita. Então, meus irmãos, as pessoas à nossa volta não conseguem perceber o esforço. E é muito fácil para o inimigo fazer essa sugestão. Me dar a tua vinha para que eu transforme ela numa horta. E aí fica a necessidade, fica a reflexão de eu e de você pensarmos nisso. Realmente, eu vou permitir que a minha vinha se transforme numa horta? Realmente eu vou permitir que isso aconteça? Nós brasileiros, da nossa cultura, a gente não tem muita história. Quer ver um exemplo? Eu, particularmente, eu sei o nome do meu avô. Passou do meu avô, já não sei mais quem é quem. E eu acho que não é muito diferente, não. Será que é? A gente não é muito de olhar para a nossa história. Tem culturas
Às vezes a gente assiste um filme americano, por exemplo, e tem uma coisa que eu não sei se vocês vão pensar igual a mim. Às vezes a gente vê um filme onde o camarada tem uma empresa. E a empresa que ele tem, ele recebeu dos pais dele. E de repente ele recebe uma proposta muito boa pela sua empresa. E os sócios estão até dando pressão para que ele venda a empresa. Aí ele fala, eu não vou vender porque eu recebi de meus pais, é para eu passar para os meus filhos. Quer dizer, parece que na cultura deles tem mais esse valor, de valor histórico. Algo que eu recebi do passado, eu preciso levar adiante. Meus irmãos, a gente perde muito, muito, por não conseguir incutir em nós valores assim. Porque o inimigo, ele age com descaso. A proposta dele é, vamos fazer isso tudo? Uma horta. Vamos pensar o que foi necessário para que nós nos tornássemos crentes no Senhor Jesus Cristo? Fazer uma sugestão. Domingo que vem, já estará o boletim do mês de fevereiro. E no boletim do mês de fevereiro, tem um editorial feito pelo pastor Infante sobre os 120 anos da igreja. Leia o editorial. Está resumido, mas leia. O que foi necessário para que nós hoje fôssemos uma igreja de 120 anos? Mas no caso da tua fé, da tua salvação, foi necessário um esforço da parte de Deus. Veja bem, Cristo precisou se fazer homem. Se ele não se fizesse homem, nós não seríamos salvos. Cristo precisou, fazendo-se homem, viver em humilhação. Houve a necessidade dele realmente ser cuspido. Aí é uma das coisas que eu sou apaixonado pelo Velho Testamento. Por que Cristo precisava ser cuspido? Se você se lembra do livro de Rute, então havia o parente próximo. O parente próximo era o resgatador. Se o parente próximo, que é o resgatador, ele não quisesse resgatar, então aquela pessoa que precisava ser resgatada tinha que cuspir no parente próximo, dizendo assim, eu não te aceito como meu resgatador. Lá no livro de Rute é isso daí. Quem foi que cuspiu em Jesus? O sumo sacerdote. O sumo sacerdote está dizendo assim, eu não te aceito como nosso redentor. Aí uma das coisas que eu sou apaixonado pelo Velho Testamento é que nada está por acaso, tudo tem ensino. Não foi o cuspe apenas pelo escárnio. Não foi o cuspe apenas pela afronta. É porque o cuspe tinha um significado cultural, dizendo que estava rejeitando aquela pessoa como resgatadora. Então o sumo sacerdote está dizendo para ele assim, ó, você disse que você é o Messias. E eu como sumo sacerdote é que deveria te reconhecer como Messias. Eu tenho tanta certeza que eu não te quero como Messias que, ó, cuspiu em Jesus. Então, para que nós fôssemos salvos, o Filho de Deus precisou ser cuspido. Olha o valor da vinha. Esbofeteado. Chicoteado. Coroa de espinho. Humilhado a ponto, eu gosto de enfatizar isso. Nós sempre que vemos uma imagem da crucificação, o crucificado está com vestes sumárias para cobrir a sua nudez. Só que não era desse jeito. O objetivo era envergonhar, humilhar o crucificado o máximo possível. Então ficava completamente nu. Meus irmãos, humilharam Jesus até as últimas consequências. O Filho de Deus, completamente nu, para ser publicamente humilhado. Não é porque foi minha esposa que cantou, não, mas eu estou até hoje com a música de domingo na minha mente. Cravos nas mãos, cravos nos pés. Olha o valor da vinha. Aí o inimigo chega do nada e com muito descaso fala assim, vou fazer disso uma horta, tu deixa? Esse foi o esforço de Cristo, vamos pensar no nosso esforço? Não é que salvação seja pelo esforço, mas nós precisamos nos arrepender. Nós precisamos renunciar. Nós precisamos tomar a nossa cruz. Nós precisamos empenhar uma busca. Nós precisamos perseverar. Quanto tempo que você é crente? 5 anos? 5 anos de arrependimento, de renúncia, de tomar a cruz, de perseverança. Aí o inimigo chega com maior descaso e joga
tudo isso que o Pai fez, que o Filho fez, que o Espírito fez, e tudo isso que nós vivenciamos nesse tempo que somos salvos. E diz assim: eu quero fazer disso uma horta. Primeira pergunta que a gente precisa se fazer: ele veio para matar, roubar e destruir. Vai deixar mesmo. Tua vinha virá uma horta? Oh, meus irmãos, teu casamento, você vai deixar realmente o inimigo jogar fora? Por quê? Porque o orgulho é tão grande que você não quer pedir perdão. O orgulho é tão grande que você não quer perdoar. O orgulho é tão grande que você não quer mudar. O orgulho é tão grande que você não quer ter paciência nas mudanças. E nisso tudo, a vinha está virando horta. Tem uma expressão na Bíblia que fala que a vinha ficou deserta. O inimigo ter descaso, eu entendo, mas nós temos descaso com a nossa vinha? Isso eu não entendo. Oh, meus irmãos, quanto é que está valendo a tua vinha? Quanto é que está valendo? Precioso demais. É precioso demais. Aí eu quero ir adiante. Olha uma segunda colocação que o inimigo faz. Ele diz assim, olha: dá-me a tua vinha para que eu faça uma horta. Sabe? Dar-te-ei por ela outra melhor. Não é assim que diz o versículo 2? Dar-te-ei por ela outra melhor. A segunda proposta que o inimigo faz é te induzir a achar que ele pode te dar algo melhor do que aquilo que Cristo já te deu. Veja, Cristo, ele chega diante do povo e fala: eu sou a videira verdadeira. Qualquer outra videira que o inimigo te ofereceu é uma videira falsa. Então ele está dizendo: eu tenho uma videira melhor para você. Lá em Israel funcionava assim: quando você chegava no templo, o que a gente lê a respeito, é que havia à entrada do templo uma videira de ouro de 2 metros de altura. É por isso que Jesus está dizendo: olha, eu sou a videira verdadeira. Vocês têm algumas videiras no imaginário de vocês, mas são videiras falsas. A videira verdadeira sou eu. Mas o inimigo quer te levar a achar que existe outra videira, que seja melhor do que aquela que Deus já te deu. Sempre foi assim com o inimigo. Se lembra como é que foi no Éden? No Éden, ele chega até Eva e fala assim: olha, não é do jeito que Deus falou. Pelo contrário, se você comer desse fruto, você será semelhante a Deus. Não foi isso que o diabo falou? Mas, oh, meus irmãos, olha só como é que o diabo te leva a achar que ele vai te dar uma coisa que Deus não te deu. Quando Deus diz que faria o homem, como é que Deus diz que faria o homem? A imagem. O que que o diabo disse que o homem seria? Semelhante. Mas espera aí, Deus já não fez o homem semelhante? Percebe que o diabo está prometendo para o homem aquilo que Deus já tinha dado? O diabo não pode te dar nada que Deus já não te deu, meu irmão. O diabo quer te levar a achar que ele pode te oferecer aquilo, sabe, que o Senhor já não tinha te dado. Você precisa de quê? De alegria? O Senhor já te deu alegria. Você só precisa, tão somente, se apossar da alegria que o Senhor te deu. Depender do Senhor para vivenciar essa alegria. Aí, como é que foi com Jesus? O inimigo chega diante de Cristo e mostra todos os reinos do mundo. Se fosse hoje, mostraria o Taj Mahal? Mostraria o Big Ben, em Londres? Mostraria o Museu de Louvre, Paris? Mostraria a Estátua da Liberdade, Nova York? E quem está de longe pensa: puxa, o pastor já viajou bastante, olha. Conheci nada disso. O fato é que mostrou isso tudo para Jesus e falou assim: ó, isso tudo eu te dou, se prostrado me adorares. Meus irmãos, pensa bem. Ele está oferecendo para Jesus algo muito grande, né? Só que Jesus, ele não é o Filho de Deus? A Bíblia não fala que todas as coisas foram feitas por ele e sem ele nada do que foi feito se fez? E a Bíblia não fala que do Senhor é a terra e a sua plenitude, o mundo e aqueles que nele habitam?
Peraí, o inimigo está oferecendo para Jesus o que já era de Jesus. Quando o inimigo diz que vai te dar uma coisa melhor do que você já tem, é mentira. É mentira, o inimigo não dá, o inimigo tira. O inimigo não acrescenta, o inimigo destrói. Então ele vai levar você a achar que lá no mundo tem coisas que aqui você não tem. Vai levar a achar que com um descrente você vai ter um relacionamento que com um crente você não teria. Vai achar que o jugo desigual vai te dar um casamento melhor do que esperar a pessoa certa no Senhor. Vai te levar a achar que romper com o seu casamento vai fazer você ter mais felicidade. Oh, meus irmãos, o inimigo induz a pessoa ao engano. E nesse engano aí, o que que acontece? A vinha vira horta. A vinha acaba virando horta. Uma terceira colocação que o inimigo faz. Ele termina dizendo aí no versículo 3, no versículo 2, né? Ou se for do teu agrado, dar-te-ei o dinheiro que vale. É, tentação financeira. Vamos pensar aí, olhando para a Bíblia, quantas vezes que a tentação financeira levou as pessoas ao engano? Acabe entra em Jericó e não podia levar nada de Jericó. Aí Acabe, ó, Acã. Acã vê uma peça de ouro, versículos de prata, vê uma capa babilônica e leva para dentro de sua tenda. E houve maldição em toda a sua casa, porque foi consumido ele, a esposa e os filhos. Ele trouxe para sua tenda. Geazi, ele vai atrás de Naamã e ele quer tirar de Naamã algum presente. E ele acabou trazendo para si a lepra de Naamã. Meus irmãos, quantas vezes isso a Bíblia fala? Judas pega aquelas 30 moedas de prata. A tentação pelas coisas materiais. Não foi isso que Jesus falou quando ele fala da parábola do semeador? Que a fascinação do mundo e as riquezas do mundo sufocam a palavra e ela fica infrutífera. Dar-te-ei coisa melhor. É, o inimigo tem essas estratégias, desde que o mundo é mundo. Mas eu gostaria de terminar esse devocional aqui pensando como foi que Nabote responde a Acabe. Porque é assim que a gente precisa aprender a responder. É isso que precisa estar internalizado no nosso coração. Então, em primeiro lugar, Nabote vai dizer para Acabe o seguinte, que a vinha dele é insubstituível. Primeiro ele vai dizer isso, sabe? É, versículo 3 diz assim, porém disse Nabote a Acabe, guarde-me o Senhor de que eu te dê a herança de meus pais. Para Nabote, a vinha dele tinha um valor familiar. É o que eu havia falado agora há pouco. Se você se lembra um pouco como é que funcionava o Velho Testamento, quando o povo entrou na terra, Deus dividiu a terra por tribos. E essas tribos por cabeças paternas. Então a terra era uma coisa que você recebia do pai, que recebeu do pai, que recebeu do pai, e que você passaria para o filho, que passaria para o filho e que passaria para o filho. Tanto é que se acontecesse de alguém vender a terra, haveria um ano chamado que era o ano do jubileu, onde a terra precisava voltar para a família. Então Nabote está dizendo, olha rapaz, minha vinha é insubstituível, eu recebi de meu pai. A vinha que você está querendo me oferecer, para mim não tem valor nenhum, porque não tem significado. E essa vinha que eu preciso passar para os meus filhos. Meus irmãos, alguns aqui receberam essa fé a partir dos pais, que já eram crentes. E olha, ainda que você não tenha recebido essa fé dos seus pais, eu espero que no seu coração tenha um compromisso de passar essa fé para os seus filhos. Não dá para negociar a minha fé. Não dá para negociar os meus princípios, os meus valores. Meus irmãos, nós precisamos pensar o seguinte. Eu penso muito comigo essa realidade. Eu estou à frente de uma igreja que tem uma história de décadas, de mais de um século. E eu não sei quanto tempo que eu estarei nela. Mas a pergunta que eu devo me fazer é o seguinte, quando eu sair, que igreja que eu vou passar? Eu sei a igreja que eu recebi, mas qual a igreja que eu vou passar? Daí a minha necessidade de não negociar com a vinha que o Senhor me confiou. Mas para Nabote, além disso, tinha um valor pessoal.
Quem foi que plantou? Quem foi que arou? Quem foi que regou? Meus irmãos, quando vocês olham para os seus corações, qual o valor que tem o casamento para vocês? É só o valor que a Bíblia dá ou é um valor que você incutiu no seu coração? Quando você pensa nos seus filhos, rapaz, é tanto filho criado aí sem pai, sem mãe, para você não tem significado nenhum, não? Não, eu não vou deixar que meu filho cresça sem o privilégio de ter o pai e a mãe dentro de casa. Tem que ter um valor pessoal para nós. Quando a gente pensa em nossa fé, eu cresci com um católico dizendo que igreja era tudo diferente, só mudava a placa. Infelizmente, hoje os crentes estão dizendo isso. Que igreja é tudo diferente. Tanto faz fazer parte de uma igreja onde o estilo de culto é tradicional, ou fazer parte de uma igreja onde o estilo de culto, eu prefiro não tocar no assunto porque fica parecendo que a gente está criticando. Qual o valor pessoal para você? Olha, eu quero dizer para vocês que eu faço parte de um determinado tipo de igreja porque isso tem valor para mim, sem querer criticar outra igreja, mas tem um valor para mim. Então, para a gente não negociar a nossa vinha, a gente precisa saber qual o valor que tem para nós. Além do valor familiar, do valor pessoal, para Nabote tinha um valor espiritual. Olha só como é que ele responde: guarde-me o Senhor. Guarde-me o Senhor. Se fosse na maneira que a gente tem de falar hoje, ele diria assim: Deus me livre. Essa menção do Senhor, vamos considerar como é que a Bíblia coloca? Pensar aqui algumas situações. Quando a mulher de Potifar se oferece para José, José fala assim: cometeria eu tamanha maldade contra o? Percebe? Valor espiritual. Deus está no meio disso. Ele invoca o nome do Senhor. Quando Neemias, ele era governador lá na reconstrução de Jerusalém, o pessoal começou a praticar assim uma atitude de agiotagem, de usura, de maneira que o mais rico foi ficando mais rico, deixando o pobre mais pobre. Aí quando Neemias toma conhecimento disso, ele reúne os ricos, ele fala assim: olha rapaz, lembra como é que foram os governadores antes de mim? Os governadores antes de mim, eles exploraram vocês. E eles exploraram tanto que até os moços deles, os moços dos governadores, oprimiam vocês. Neemias capítulo 5, versículo 15. Aí ele fala assim: mas eu não fui assim por causa do temor do Senhor. Ele está dizendo: sabe qual foi a diferença entre mim e os outros? Não é que eu sou melhor do que eles, é porque eu tenho o temor do Senhor. Meus irmãos, o que é que tem que fazer diferença em nossa vida acima de tudo? O temor do Senhor. Provérbios capítulo 16, verso 6, diz assim: é por causa do temor do Senhor que o homem se desvia do mal. No final, meus irmãos, esse daqui é o princípio acima de todos. O temor do Senhor. Olha, tem Deus nisso daqui. Eu não vou abrir mão dos princípios de Deus. Olha, de repente, aquela pessoa ali pode até parecer atraente. Mas olha, Deus tem algo para me dizer acerca disso. E por causa do Senhor, o solteiro não vai se envolver com o casamento com o descrente. Não é desfazendo do descrente, é porque ele tem princípio na palavra. Meus irmãos, por causa do temor do Senhor, é que o casamento do crente não vive atrás de remendo, vive atrás de restauração. Porque Deus não é Deus de remendo, Deus é Deus de restauração. Aí você vai dizer: pastor, mas meu casamento é difícil. Eu vou te falar qual casamento que é fácil. O que vai sustentar o casamento não é se é fácil ou se é difícil, é se tem temor do Senhor. E aí, meus irmãos, o que que a Bíblia vai nos ensinar acerca disso? Vai nos ensinar que realmente, acabou havendo uma atitude de Acabe que levou Nabote à morte. Mas se você for olhar o contexto, você vai perceber que Deus honrou Nabote. Porque Deus honra aqueles que o honram. E o que que tem que ficar para nós? Algumas reflexões.
Primeira, qual o valor da sua vinha? Para o inimigo não tem valor nenhum. É uma horta. Mas, se para mim tiver algum valor, vem o ataque que vier do inimigo. Eu vou preservar a minha vinha. Indo um pouco adiante. Não deixe que ele transforme a sua vinha numa horta. Cada um tem que pensar consigo, o que vai ser a vinha para mim? E, meus irmãos, honremos e valorizemos aquilo que o Senhor tem nos dado. Honremos e valorizemos aquilo que o Senhor tem nos dado. É presente de Deus. A Bíblia diz que tudo que nós temos, toda boa dádiva, todo dom perfeito, veio do Pai das luzes, em quem não há sombra e nem variação. Então, teu casamento, presente de Deus. Teus filhos, presente de Deus. Teu testemunho, presente de Deus. Tua igreja, presente de Deus. Meus irmãos, honremos a nossa vinha, de tal maneira que, ainda que acabe, queira se levantar. A minha vinha não está à venda, em nome do Senhor Jesus. E que Ele nos abençoe. Nós temos o chazinho, a saída agora. Eu vou orar, depois da minha oração, coração silenciosa, o culto está encerrado. Pai, eu quero agradecer ao Senhor pelo teu povo aqui presente, quero pedir a tua misericórdia sobre cada um e que o Senhor se agrade de nós por causa de Jesus Cristo. Deus, eu te peço mais uma vez pelo acampamento infantil, que a tua mão seja com os nossos irmãos ali, ó Pai. Em nome de Jesus eu te peço. Amém. Meus irmãos, uma última coisa. A nossa irmã Cíntia, ela me falou o seguinte, que está com 80 crianças. Mas dessas 80 crianças, 9 estão sem recursos para poder irem. Ela diz que as levará assim mesmo, mas que acaba tendo um déficit, acaba tendo um prejuízo na questão dos gastos. Os irmãos sabem que nada é feito com fins lucrativos. Nada é com fins lucrativos. É justamente a conta. Aí ela falou que se alguém puder adotar, se alguém puder oferecer algum tipo de ajuda, com certeza será muito bem-vinda. Então, só esse aviso que eu queria deixar com os irmãos. Coração silencioso, o culto está encerrado.